Olá, está no ar a terceira edição do programa Saúde, Beleza e Bem-Estar, mais uma produção da Forpress Comunicações. Aqui você encontra reportagens e entrevistas sobre tudo o que você precisa para garantir, para você e para a sua família, mais qualidade de vida. Veja os destaques dessa edição. O número de pessoas beneficiadas pelo programa Aqui Tem Farmácia Popular do Governo Federal mais do que dobrou no primeiro semestre desse ano. Você vai saber por quê numa reportagem especial que mostra como o programa está funcionando em Teresópolis. Na coluna Pergunte à Doutora Renata Aide, saiba tudo sobre preenchimentos. Você sabe o que é isso? E a segunda reportagem sobre o que há de mais moderno na área da ortodontia e da odontopediatria, aparelhos invisíveis e programas de diagnóstico que ajudam no tratamento para quem quer ter um sorriso perfeito. E o que é melhor? Por preços que cabem no seu orçamento. É o que você vê agora no Saúde, Beleza e Bem-Estar. Fique ligado, a gente volta logo depois dos nossos comerciais.